13 pessoas foram presas suspeitas de aplicar um golpe de venda de imóveis e automóveis aqui em Manaus. Duas delas são apontadas como os cabeças desse esquema. Pelo menos 9 clientes foram vítimas. Felipe Ferreira e Franciele Souza foram apresentados pela Polícia Civil como os supostos líderes de uma organização criminosa que teria vitimado ao menos 9 pessoas com a falsa venda de automóveis e imóveis na capital. Felipe usava o nome da Jockey Club Consórcio, empresa que por um tempo funcionou no centro de Manaus e após muitas denúncias se mudou para o bairro Parque 10. Ele dava prazo para a entrega dessas casas. Ele levava, em alguns momentos, levava as pessoas para verificar casas que de fato existiam, que estavam à venda aqui do estado do Amazonas. Né? Os seus anúncios eram de casas, na maioria das vezes, de fora do estado. Né? E aí, no momento da assinatura do contrato, ele afirmava que a pessoa ia receber as chaves da casa em 30 dias, por exemplo, ou receberia o carro com 15 dias. Mas isso nunca acontecia e as denúncias começaram a chegar à delegacia. Felipe e Franciele foram presos na manhã desta segunda, no momento em que davam treinamento a pelo menos 20 pessoas que iriam trabalhar para eles. Num primeiro momento, ninguém sabia se tratar de um golpe. Eu vi um anúncio no Face, aí mandaram entrar em contato com o Rodrigo, entrei em contato, aí marcaram a entrevista. Quando eu cheguei aí, eu pensava assim, que era uma coisa, né, que eu fiquei naquela, né. Que ele fala, eu falei assim, mas como realmente que funciona? Eles falaram que não podiam falar muita coisa. No primeiro contato, os suspeitos já instruíam os futuros funcionários a não dar detalhes sobre o imóvel e ainda ensinavam como publicar os falsos anúncios. Somente era para a gente falar através de ligação via WhatsApp e não responder mensagem nem fazer ligação normal, somente o WhatsApp. E pegar fotos de outros estados para postar as casas. Na rede social? Na rede social. Você chegou a postar? Sim, cheguei a postar. Esse cinegrafista por pouco não caiu no golpe. Ele chegou a trocar mensagens com os golpistas. Entrei em contato com as pessoas responsáveis e me mandaram algumas mensagens, né? Mas tipo assim, dando poucas informações. Falaram que se eu quisesse mais informações eu teria que ir lá no local e acabei desistindo de ir. Todos foram autuados por estelionato e associação criminosa. Além de Felipe e Franciele, a polícia também prendeu dezenas de funcionários contratados para fazer postagem nas redes sociais e negociar os imóveis. Segundo a polícia, como eles tinham ciência do golpe, também vão ser indiciados pelos mesmos crimes. Nós entramos em contato com a empresa Jockey Club Consórcio, citada aí na reportagem, mas não tivemos resposta. A Marinha do Brasil interditou o porto de Parintins, no interior do Amazonas, foi devido ao rompimento de um dos elos de sustentação da balsa do terminal hidroviário da cidade. O rompimento aconteceu depois que uma embarcação que faz o transporte de veículos e passageiros colidiu com a balsa de embarque e desembarque de cargas e passageiros do terminal hidroviário de Parintins. Depois do acidente, uma equipe da Marinha fez uma inspeção e determinou a interdição do local para operações. Com a interdição do porto, as operações de embarque e desembarque de passageiros e cargas foram transferidas para as laterais do porto, não havendo nenhuma interrupção no trabalho ou nas operações portuárias de Parintins. Segundo o administrador do porto, Cristian Lima, o conserto do elo rompido já está sendo providenciado. Hoje, a Igreja Católica celebra São Lázaro. Aqui em Manaus, os fiéis participam das tradicionais missa e procissão em homenagem ao padroeiro dos animais e dos enfermos. Quem acompanha ao vivo, lá da paróquia de São Lázaro, é o repórter Juliano Couto. Muito boa tarde, Juliano. Olá, Mariana. Boa tarde para você. A gente fala aqui do bairro São Lázaro, onde, na verdade, eu já estou aqui ao meu lado aqui com o Ivair Nascimento, ele é o pároco da igreja. Ele já está aqui bem em cima da hora, né, preocupado aqui com o relógio, porque os fiéis precisam sair aqui da igreja para começar essa procissão. Já teve missa, a gente agora vai ter a procissão, né? Não, na verdade, nós vamos começar com a procissão, depois teremos a celebração eucarística, vamos fazer essa procissão pelas ruas aqui do bairro, retornamos para cá, celebramos e depois o arraial. E no sábado parece que também tem uma programação especial aí, né? Isso, quero convidar todos que possam vir hoje, agora, quem está chegando em casa do trabalho, dá tempo de vir participar conosco.
E no sábado, dia 16, é o bingão aqui da nossa comunidade. A partir das 5 horas, pode ir chegando por aqui, que nós o acolhemos com todo carinho para participar deste dia conosco. Tá certo, muito obrigado pelas informações. Já vou liberar, que eu sei que o senhor precisa liberar os fiéis também. Obrigado, boa tarde para o senhor. Obrigado. E olha só, Marina, a gente está aqui na rua mostrando essa movimentação. Ali na frente já tem o carro com o São Lázaro em cima. Esse carro vai percorrer aqui as ruas do bairro e também um carro de som que vai acompanhar aqui a multidão. Eu volto com você aí no estúdio. Obrigada, Juliano Couto, que São Lázaro nos proteja. O Jornal em Tempo termina aqui. Boa noite para você e até amanhã.